Oi pessoal, estamos aqui no Mundo Pet. Eu sou a Nájila, ela é a Gabi. E estamos aqui com mais um vídeo. Olá pessoalzinho, bem-vindos ao Mundo Pet. Essa aqui é a fofinha, tá? Que ela está aqui, ó. Deixa eu mostrar ela aqui. E eu sou a Gabriela. Bom, hoje eu vou ensinar vocês a dar o banho a seco. E no próximo vídeo eu vou ensinar vocês a como fazer esse vidrinho aqui, né? E a minha prima Nájila vai agora narrar. Bom, o que a gente vai precisar? Do vidrinho de shampoo a seco que a gente vai ensinar a fazer. Da escova de cachorro, pode ser essa aí. A gente recomenda de plástico, porque é melhor. E um perfuminho, assim, tipo loção desodorante. A gente vai lavar, é bem rápido. Então, claro que não substitui um banho, porque ela sempre tem que estar dando banho, mas é bem simples. Como ela tá mostrando ali, passa um pouquinho, não muito, que senão em vez de ela ficar cheirosa, ela vai ficar fedida. E vai penteandozinho, assim, se sua cadela não for com muito peluda, assim, você vai passando. E mesmo se for, só que vai dar mais trabalho. Como essa aqui não é tanto, é bem simples. A gente já deu um banhinho, ó, dá pra ver que ela tá mais branquinha. E é simples, passa, escova e tá muito bom. Aí a gente vai passar agora o shampoo, o perfuminho. Ó, pra ajudar, vocês, ó, pode dar uma aberta daqui, ó. E, ó, passar no couro, que daí fica melhor. Aí, tipo, não ficar só no pelo. Agora a gente vai ensinar como fazer lacinho. Aí, depois que a gente passou o perfume, já lavou ela e tal, a gente vai fazer o lacinho. É só, pega o chumacinho, já que você já tem o lacinho, separa um chumaço do cabelinho dela. E vai dando uma penteadinha, até que faz o chumacinho bonitinho e daí você amarra. Bom, a gente tá mostrando aí como é que faz, ó. Pegou o chumacinho, amarrou, ela não gosta muito, então deu uma pequena... Mas ó, é bem simples. Amarra, coloca o lacinho, puxa um pouquinho pra frente, dá uma arrumada no chumacinho que ficou, assim, sabe? Dá uma arrumadinha e tal, deixa um pouquinho desfiadinho e ó... Ela dá uma penteadinha pra ficar bem bonitinha e é assim que ela ficou. Deixa eu mostrar o resultado. E esse está o resultado. Ela tá com um pouquinho de medo, mas tudo bem, né, fofinha? Bom, a fofinha. E esse foi o nosso primeiro vídeo no canal Mundo Pet. Então se inscreva-se no nosso canal e clique em gostei. Grande beijo! Um beijão e até a próxima. Tchau, tchau.